Aí, meus amigos do canal Frodo Mandacaru, da Cultura FM de Araci, Bahia, Pedro Lopes aqui na abertura da grande passeata de bike dos amigos do pedal de Araci para o setor Teofilândia. Estamos aqui aguardando a turma, já estamos saindo para o setor, meus amigos e minhas amigas, fazendo aqui essa abertura maravilhosa dos amigos do pedal. Meus amigos e minhas amigas do canal Frodo Mandacaru, estamos aqui hoje, nessa manhã maravilhosa de domingo, onde nós estamos saindo para o povoado do setor Teofilândia e região, com os amigos do pedal. Os amigos do pedal vão fazer uma maravilhosa apresentação aí, não é isso? Meus amigos e minhas amigas, aqui nessa abertura bonita de domingo, e os amigos do pedal estão daqui a pouquinho saindo, mostrar um pouquinho da entrada da cidade de Araci, a cidade maravilhosa, cidade mãe do dia, que é o nome, a cidade maravilhosa, mãe do dia. Aqui o Gonzagão, o nosso amigo Antônio do Gonzagão, olha que beleza rara a entrada de nossa cidade, de Araci do Raso, aqui a abertura bonita nessa cidade, o sol já está nascendo. O sol está nascendo em direção ao tabuleiro, meus amigos e minhas amigas. Olha o sol como está brilhando na manhã do raso, meus amigos e minhas amigas, aqui do canal Frodo Mandacaru. As plantas bonitas na entrada da cidade do raso do Araci. Vamos aqui mostrar um pouquinho da cidade, a entrada da cidade de Araci, as flores. Aqui tem um pé de cajazeira, na entrada da cidade, olha só, meus amigos. Pé de cajazeira cheio de flores, né? É, cajazeira, que legal. Abertura bonita de nossa cidade do Raso, do Araci, meus amigos e minhas amigas. Nessa abertura bonita dos amigos do pedal, bom? Legal, aqui é a entrada da cidade de Araci. Cidade bonita, aqui já chegando os amigos do pedal, aí a beleza da nossa cidade, a entrada de Araci, nossa amiga minha, tem gente aqui do pedal, né? Já está aqui que vai nos acompanhar daqui a pouquinho para a região do setor, né? Onde vai fazer a confraternização do final de ano dos amigos do pedal. Bom dia, qual é o seu nome? Bom dia, Jefferson. Você vai participar do pedal? Com certeza. Estamos aguardando a turma aí para sair, né? Estamos esperando aqui o pessoal. É, hoje vai ser bom, né? Vai. Parece que é a última pedalada do ano. É, vai ser o último pedal do ano. Do ano 2021. Vamos, estamos juntos, rento para o povoado do setor. É isso aí. Alô, Jefferson. Valeu, amigo. Aquele abraço. Aí, a entrada da cidade, meus amigos, aqui canal Frodo Mandacaru, da Cultura FM de Araci, com Pedro Lopes. Na entrada da cidade, daqui a pouquinho vamos sair aí em direção à região de Teofilândia, povoado do setor. Mais uma amiga aqui do pedal chegando. Bom dia, a turma do pedal já está chegando aqui para a grande confraternização dos amigos do pedal hoje na região de Teofilândia, povoado do setor. Como é o seu nome? Nilda. Ô, Nilda, que prazer. Tá, Nilda participando aí, né, Nilda? Pode ser? Legal, participando aqui do último pedal do ano de 2021, encerrando com chave de ouro daqui a pouquinho o grande pedal. E 2022, um ano cheio de alegria, de paz e saúde, né, Nilda? Amém, amém. Que legal, né? Que beleza. Pedro Lopes aqui na abertura do último pedal do 2021, em direção para o povoado do setor. Vamos aguardando a turma aí para seguir o caminho do pedal. Amigos do canal Frodo Mandacaru, já estamos aqui já saindo para a região de Teofilândia e setor e região. As amigas e os amigos do pedal.
Aqui o canal Frodo Mandacaru com Pedro Lopes da Cultura FM de Araci. Vamos juntos nesse passeio maravilhoso aí. Muita gente aqui, as meninas aqui. Bom dia! Bom dia! Que legal, gente boa! Os amigos do pedal, do Irã, aí da bike, né? Bom dia vocês aqui. Sim, bom que legal! Dia. Vamos juntos até o povoado do setor Itelfilândia e região. Sim. Vamos seguir o caminho, gente boa? Legal, hein? Pedro Lopes aqui diretamente da cidade de Araci, nessa belíssima entrada da cidade do Raso, cidade Mãe do Dia. A bike do Irã Bike e os amigos e as amigas do pedal. Estamos aqui no pé da ladeira do Barreiro e chegando pelo Sítio Novo, pela estrada do Sertão, estrada maravilhosa. O verde predomina a nossa região e o cheiro do Mandacaru, na flor do Mandacaru. O pessoal pedalando, estão cansados vocês ou não? Não! Não? Ainda aguenta chegar até o 19, povoado do setor e região, né? E com certeza, com certeza. Fazer mais uma subidinha para ficar melhor. E a garota aqui, você tá cansada não? Não, tô cansada não. Quanto mais eu lembro que tem pedal, mas é que eu quero pedalar. Teté! Meu amigo Teté. Hoje pra pedalar 300 quilômetros. Muito bem! E o Jax aí dos 40 aqui no meio. Com todo, pedal percurso aqui maravilhoso pra nós. Tem um cheiro da rosa da fruta do Mandacaru. E, e aqui é a rosa. É a turma do pedal, as amigas do pedal. Vamos continuar o nosso pedal. O Irã, ele que está aqui coordenando os amigos do pedal. Bom dia, Irã. Debaixo do pé do Mulungu, olha que beleza. Do lado do pé de Mandacaru. Esse verde está cheirando, né, Irã? Bom dia. Muito bom dia. Fale mais alto para nossos internautas. Ouvir bem aí. Bom dia, povo. Bom dia, pessoal. Estamos aqui num pedalzinho maravilhoso com essa galera massa, entendeu? Vamos fazer esse pedal gostoso. Um pedal de confraternização do nosso grupo. Entendeu? E show de bola, é isso aí, né? Eu estou com vocês, com os amigos do pedal aqui, ó, lado a lado com vocês, até chegar em todas as regiões aí, da região de Itelfilândia de Araci. Valeu, vamos seguir o caminho, a estrada. Mandar o povo curtir o vídeo e compartilhar aí, hein? Meta o dedo nesse... Pedal da confraternização, não esquece do nosso pedal hoje, né, Pepe? Isso. Aqui o canal Flor do Mandacaru, vai lá, compartilha, inscreva no canal com Pedro Lopes da Cultura FM de Araci, Bahia, Ranúzia. Vamos que vamos! Isso aí, compartilha, galera. Com certeza. O pedal tá chegando aqui, já no... Próximo aqui ao setor Fogo Pouco. Chegando a turma aqui do pedal. Meus amigos, chegando aqui já as meninas do pedal aí, rapaz. Olha como vem as meninas aí pedalando. Aqui na curva, na serra, no pé de serra até o Finlândia. Que beleza, ó. Olha que legal. Valeu. Que beleza, meus amigos e minhas amigas. As amigas do pedal aí, ó. Legal, chegando aqui nessa curva. É os amigos do pedal aqui, Pedro Lopes, aqui nessa região maravilhosa, onde o verde tá bonito. Legal aqui, meus amigos e minhas amigas do canal Flor do Mandacaru, chegando aqui os amigos do pedal, Pedro Lopes, o canal Flor do Mandacaru, aqui diretamente do pé de serra, que é o Finlândia. Chegando os amigos do pedal aí, ó. Chegando os amigos do pedal, meus amigos e minhas amigas. Que legal! É a turma! As meninas estão na frente dos homens, viu? As moças passaram dos homens, viu? As moças passaram dos homens. É, meus amigos e minhas amigas, as meninas estão passando dos homens, viu? Estão ganhando os homens. As meninas estão ganhando os homens, viu, Irã? Olha o Irã chegando aí com sua equipe. Eita, meus amigos do pedal. As meninas estão na frente, viu? As moças passaram dos homens. Que legal, que beleza. É aí a turma do pedal, os amigos do pedal de Araci, Bahia. Legal, gente boa. Bora que bora. Na pesada. Pedalando. Valeu. Pedalando. Bora. A Cátia botando pesada aí, Ranuzio. Pedala, Ranuzio. Vamos botar pra quebrar.
Aí sim, eu gostei de ver. Quem sabe que Inxá é seu Irã. E aí, vamos que vamos. Ei, moleque! É isso aí, filho. Umbu, né? Que legal. Olha que umbu gostoso. Tá uma delícia. Olha, que legal perder um buzeiro. Ô, Meire. Meire, chega aqui, Meire. Parabéns por preservar essa natureza que é na sua residência tem aqui. O pé de umbuzeiro carregado de umbu, né, Meire? Esse umbuzeiro, quando ele começa a dar umbu, ele fica quase 6 meses direto dando umbu. É mesmo? É. Você vê que já tem uns umbu grandes e já tem a florzinha já. Ele termina uma carga e dá outra. Que beleza. Valeu, Meire. Obrigado pela recepção, viu? Olha que tamanho do pé de umbuzeiro. Eu vou entrar aqui debaixo, mostrar as bikes dos nossos amigos. É, num pedal, olha que legal, gente boa. Aqui tem um pé de pinha, olha o pé de pinha, olha as frutas de pinha, olha como tá bonito, ó. Aqui as meninas e os meninos do pedal aí, ó. As meninas e os meninos. Os meninos, esse aqui é um rapaz. Ele casca. Eu quero saber como é que é seu nome. Você vem pedalando aqui, como é seu nome? Melo. Melo? Melo. Eita, meu, tá gostando do pedal de hoje? Muito bom, muito saudável. Confraternização ótima do Irã Bike. Que legal, né? Essa manhã maravilhosa de domingo. Os amigos e as amigas do pedal. Isso, exatamente. Pedalar sempre. Pedalar é saúde. Saúde, saúde, né, Melo? Com certeza. Pedal, Melo. A Ranuzi aqui tirando foto aqui do lado do pé de umbuzeiro, né, Ranuzi? Maravilha, né, Pedro? Que legal. Pedal. Natureza isso viva. Isso aqui é adrenalina. Que legal, as meninas aqui, bom dia mais bom uma dia. Vez. Tá gostando da pedalada? Ah, maravilhoso. Sempre com essa equipe do Irã, é tudo perfeito. É legal, né? Olha ali, ó, a vaca com bezerro branco ali, meus amigos. Olha que legal, olha. Olha a vaquinha com bezerro branco. Beleza, aqui na roça de baixo, que é o Finlândia, Bahia. Região maravilhosa. Legal, mais um pé de umbuzeiro aqui. Vamos mostrar aqui o que Meire fez, ó. Um passeio aqui. Da hora, as pedras todas enfeitadas de branco. Que legal, que beleza. Meus amigos e amigas do pedal de Araci, aqui, mais uma vez, mostrar aqui um pouco. Capim Santo, ó. A casa de Meire tem um pé de capim santo. Que legal, que beleza. Mais um pé de umbuzeiro, pé de maracujá em cima de um pé de umbuzeiro. Ô, Teté, aqui é o namoro do pé de umbuzeiro com pé de maracujá. Vai dar o que aqui? Olha só, né? Dá, Teté. E aí, Teté? Vai dar o que isso? Pede um buzeiro aí. Vai dar um bucujá. Um bucajá. É, um bucu maracujá. É um bucujá. É um maracujá aí, ó, no chão aí, ó. Que legal, gente boa. Aí, capim de corte, né? Aí. É sua esposa aí, né, Teté? Minha esposa, minha linda esposa. É a esposa de Teté, debaixo um pé de maracujá e um buzeiro. Que legal. Meus amigos e amigas do canal Flor do Mudacaru. Com os amigos do pedal, olha a fruta do maracujá, ó. Aqui na casa de Meire, na roça de baixo. Que beleza, né? Legal. Olha os umbuzinhos aí, ó. Que legal, gente boa. Beleza pura, né? Aqui na roça de baixo. Beleza, muito bom. Tá legal. Agora aqui é a hora da confraternização. Hora da confraternização dos amigos e amigas do pedal, do Irã da Bike, né? Que legal, olha, banana, bomba d'água, galinha caipira, bolo, tem de tudo aqui, viu? Ô Melo, de mesa tá uma fartura aqui, né, Melo? Fartura de saúde, fartura de amor, fartura de paz, fartura de alegria. Alegria, que beleza. Mais amor e felicidade, mais... Nada. Nesse final de ano aqui tem de tudo na roça de baixo, viu? É. Ô Meire, faltou caturista, alfoneiro aqui hoje, viu, Meire? Eu venho aqui gravar com ele aqui um vídeo brevemente, viu? Olha, tem um pirão. Esse pirão daqui é pirão de peixe do mocotó. Vem empim, é uma delícia. Viu? Pirão de empim, banana. Olha a bomba d'água aí. Galinha. Galinha, pato. Bolo, cuscuz da Meire. Beleza pura, viu? Pessoal dos Corantes, Chaks, todo mundo. Pessoal, se inscreva no canal do Pedro Lopes. É, legal mesmo, viu? Pedro Lopes, da Cultura FM, canal Flor do Mandacaru, com os amigos do pedal aqui hoje na roça de baixo, na casa de Meire, na confraternização de final de ano, meus amigos e minhas amigas, nesse final de ano aí. Legal, hein?
Final de ano maravilhoso. Final de ano maravilhoso. Aqui tem de tudo, ó. Aqui tem a banana. Tem a comida do sertão, que é a farinha. Farinha boa. Legal. O pirão de aipim. Pirão de aipim é uma maravilha. É uma delícia. Tem de tudo aqui, viu, Chaves? É uma maravilha aqui. Eu vou tomar café quando eu tô comendo. Tem que ter o filão de Araci aqui, essa região maravilhosa. Hoje é um dia de confraternização dos amigos e amigas do pedal aqui. Esse dia maravilhoso. Vamos fazer nosso lanche dessa manhã maravilhosa, né, Irã? Irã tá aqui com um prato, chega aqui, Irã. Irã com um prato aqui, ó. É Irã aqui, comendo a galinha caipira, delicioso. Legal, viu, Jair? Beleza pura. Legal, meus amigos, aí, ó. É a festa dos amigos e amigas do pedal de Araci. Que legal. Aqui não tem, aqui tá sem recepção, ó, tá sem banquete, ó, tá sem banquete. Quem come menos aqui, taca logo aqui na frente, ó, já vinha falando de comida ali. E aí, meus amigos, agora aqui, esse aqui é o seu Pedro Lopes. Hora da confraternização. E aí, minhas amigos, meus amigos, aí, ó. As meninas do pedal fazendo a sua dança aqui, ó, na casa de Meire, na roça de baixo. Que beleza, olha só. Meus amigos e minhas amigas do canal Frodo Mandacaru. É, as meninas do pedal aqui, ó. Tá doido, que legal, ó. Beleza? Canal Frodo Mandacaru, ao lado do pé de um buzeiro aqui, com as meninas dançando. Aqui, dos amigos e amigas do pedal. Valeu, que beleza. Aí, meus amigos e minhas amigas do pedal, já estamos chegando aqui na nossa pedalada com os amigos e as amigas do pedal. Saímos de Araci para o povoado do setor, região do setor, Roça de Baixo, Ipueira e outras localidades com os amigos do pedal. Meus amigos e minhas amigas do canal do Frodo Mandacaru com Pedro Lopes, aí as bike, dos nossos amigos e amigas do canal Frodo Mandacaru. Aqui são os nossos amigos e amigas do pedal. Um pouquinho mais para cá, né? Nesse debaixo de um pau, de pau de colher. Que prazer hoje estar com vocês aqui, encerrando a nossa pedalada de hoje, né? Nosso pedal, tão maravilhoso, que legal. Logo aqui hoje na estrada de Araci, ao setor Teofilândia, estamos nesse pedal. Quero agradecer a vocês. Que Deus ilumina todos vocês e um ano novo cheio de paz, um Natal cheio de alegria, bem maravilha. Vamos cantar uma música, Ranúzia, da confraternização de final de ano. Puxa aí, vai, minha locutora. Meus amigos, compartilhe, escreva. Aí, amigos. Os amigos do pedal. Encerrando com chave de ouro a nossa pedalada de confraternização aqui no canal Frodo Mandacaru. Que beleza, que legal. Acaso que se foi, sonhos que vamos ver, como todo dia nasce, obrigada amanhecer. Acaso que se foi, sonhos que vamos ver, todo dia nasce, obrigada amanhecer. Que legal, gente boa! Que beleza! E vocês, compartilhe, inscreva no canal, vai lá no sininho. Estamos finalizando aqui hoje essa pedalada da confraternização dos amigos e amigas do canal Frodo Mandacaru e dos amigos do pedal. Amigos e amigas do pedal. Aqui hoje, encerrando com chave de ouro essa confraternização maravilhosa. Tchau, tchau. Com vocês, amigos do pedal. Mais uma vez vamos cantar no final de ano. Quero paz no meu coração. Quem que
chão vão ficar. Marca do que se foi, sonhos que vamos ter. Que beleza! Tchau, tchau! Adeus, ano velho! Que vem o ano novo!